que tem como título Quando Deus Fala. Vamos usar o texto de Deuteronômio, capítulo 18, a partir do verso 15. Diz o texto: O Senhor teu Deus te despertará um profeta no meio de ti, de teus irmãos, como eu, a ele ouvireis, conforme tudo o que pediste ao Senhor teu Deus em Horeb, no dia da congregação, dizendo: Não ouvirei mais a voz do Senhor, meu Deus, nem mais verei este grande fogo para que não morra. Então o Senhor me disse: Bem falaram naquilo que disseram. Eis que lhes suscitarei um profeta do meio de seus irmãos, como tu, e porei as minhas palavras na sua boca, e ele lhes falará tudo o que eu lhe ordenar. E será que qualquer que não ouvir as minhas palavras que ele falar em meu nome, eu o requererei dele. Porém, o profeta que presumir soberbamente de falar alguma palavra em meu nome, que eu lhe não tenho mandado falar, ou o que falar em nome de outros deuses, o tal profeta morrerá. E se disseres no teu coração: Como conheceremos a palavra que o Senhor não falou? Quando o tal profeta falar em nome do Senhor, e tal palavra se não cumprir, nem suceder assim, esta é a palavra que o Senhor não falou. Com soberba a falou o tal profeta. Não tenhas temor dele. Aqui nesse texto nós encontramos dois polos, um polo negativo e um polo positivo. O positivo é que Deus estava prometendo um grande profeta. Aqui nós vemos, assim como Deus usou Moisés, o grande libertador do povo de Israel, quando o Senhor, depois dele passar por várias fases na sua vida, 40 anos ele passou ali no Império Egípcio, depois ele teve que se retirar durante 40 anos e ele ficou anônimo, cuidando de gado, cuidando de ovelhas, ovelhas que eram do seu sogro. 40 anos no anonimato, até que ele teve um grande encontro com Deus. E deste encontro, Deus utilizou para simplesmente falar para Faraó que o seu povo, povo de Israel, deveria partir deste cativeiro egípcio. Deus não usou de armas, mas Deus usou somente de palavras. Assim também Deus
vai utilizar de palavras para destruir o grande inimigo que é Satanás. Somente com o sopro da sua boca será destruído. Isso é de muitíssima importância. Deus, quando formou a terra, Ele formou através da sua palavra. Encontramos no relato bíblico de Gênesis, Deus falou e aconteceu. Isso nos mostra a grande revelação de Deus através das Sagradas Escrituras, nesses 66 livros que estão à nossa disposição para o nosso conhecimento, para que essas palavras fiquem gravadas em nossos corações. Como diz o salmista, escondi a tua palavra no meu coração para não pecar contra ti. E no início desse texto lido, nós vemos que existia para Moisés uma grande promessa. O Senhor teu Deus te despertará um profeta no meio de ti. Esse profeta seria o Senhor Jesus Cristo, conforme palavras do apóstolo Pedro, quando Pedro estava ali em Pentecoste, na festa de Pentecoste, na cidade de Jerusalém, depois de ter recebido a visitação do Espírito Santo para aqueles 120 irmãos, ficaram cheios do poder de Deus e agora começaram a proclamar o Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. E aquilo trouxe um grande alvoroço naquela cidade. E uma das colocações no discurso do apóstolo Pedro, depois de ter acontecido o Pentecoste e eles na sequência estarem no templo, aonde foi curado um coxo, no capítulo 3, versículo 22, diz: porque Moisés disse, o Senhor vosso Deus levantará dentre vossos irmãos um profeta semelhante a mim, a ele ouvireis em tudo quanto vos disser. Pedro estava utilizando esse texto que acabamos de ler em Deuteronômio capítulo 18. E um dos ofícios que o Senhor Jesus tinha no seu ministério terreno foi o ofício de profeta, aquele que anuncia as coisas que iriam acontecer. E isso é muito importante para o nosso conhecimento, e a palavra de Deus nos diz que, conforme Paulo ensinando em Efésios capítulo 2, ele diz que nós estamos sobre um fundamento através dos apóstolos, dos profetas, da qual a pedra angular é o Senhor Jesus Cristo. Edificado sobre o fundamento dos apóstolos e dos profetas, de que Jesus Cristo é a principal pedra da esquina,
no qual todo edifício, bem ajustado, cresce para templo santo no Senhor, no qual também vós juntamente sois edificados para a morada de Deus no Espírito. O que nos edifica é a pessoa do Senhor Jesus Cristo, através da sua palavra. Ele é a pedra angular, a pedra principal, mas também é colocado que os profetas, os apóstolos têm palavras que nos edificam. E essa palavra é importante, porque a fé vem pelo ouvir, ouvir a palavra de Deus. Hebreus capítulo 1, versículo 1 diz: havendo Deus antigamente falado muitas vezes e de muitas maneiras aos pais pelos profetas, Abraão, Isaac e Jacó, os profetas, como no caso de Moisés que nós estamos falando, e de muitos outros profetas, a nós falou-nos nestes últimos dias pelo Filho. Esta é a promessa que nós encontramos em Deuteronômio capítulo 18, quando o Senhor diz para Moisés que ele despertará um profeta no meio do seu povo. Um profeta como eu. Um profeta que seria semelhante a Moisés, como encontramos aqui no versículo 18: eis que lhe suscitarei um profeta do meio de seus irmãos como tu, e porei as minhas palavras na sua boca, e ele lhes falará tudo o que eu lhe ordenar. Aqui está uma grande frase, um grande ensino que nós precisamos tomar cuidado nesses dias. E ele lhes falará tudo o que eu lhe ordenar. A palavra de Cristo, ela tem um peso muito grande. E nós precisamos dar toda a ênfase para toda a palavra que foi proferida pelo Senhor Jesus Cristo. Precisamos atentar para essas palavras, porque são palavras de vida eterna. Certa ocasião, quando aqueles 70 discípulos quiseram, devido ao discurso do Senhor Jesus Cristo, quiseram abandonar, o Senhor também perguntou para os discípulos, 12 discípulos: e vós, quereis também se retirar? E Pedro falou: Senhor, para onde iremos nós? Só tu tens palavras de vida eterna. Esse é um aspecto positivo que nós encontramos nessa porção bíblica. Agora, existe também um aspecto negativo que nos chama atenção, especialmente para os dias de hoje, quando muitos lugares, muitas religiões, muitas filosofias começam a falar em nome de Deus. Mas será que esse nome de Deus é o nome do Deus verdadeiro? Esta é a grande questão. Pessoas utilizam o nome de Deus porque Deus me falou, porque Deus falou isso, falou aquilo. E aqui
que entra o cuidado. Será que essa palavra realmente foi Deus que falou? Pessoas utilizam-se da autoridade de Deus, dizendo que Deus revelou para ela tal palavra. E elas transmitem essas palavras, não como se fossem palavras pessoais saídas do seu próprio coração, influenciadas pelo seu próprio coração, mas utilizam-se dessas palavras como uma palavra de Deus. E aquelas pessoas mais incautas, pessoas que não conhecem a palavra de Deus, que não têm uma maturidade espiritual suficiente para saber discernir entre a mão direita e a mão esquerda, entre aquilo que é verdade e aquilo que é mentira, essas pessoas ficam impressionadas com aquelas palavras. Deus te mandou dizer isso, aquilo. Advogam para si a autoridade de Deus. Isso é muito perigoso e muito comum no meio da fé cristã. E a palavra de Deus aqui nos recomenda, já desde lá, antigamente, versículo 20, diz: porém o profeta que presumir soberbamente de falar alguma palavra em meu nome, que eu lhe não tenho mandado falar, ou o que falar em nome de outros deuses, o tal profeta morrerá. Olha que situação extremamente perigosa. Novamente, a palavra de Deus diz no versículo 22, quando o tal profeta falar em nome do Senhor, e tal palavra se não cumprir, nem suceder assim, esta é a palavra que o Senhor não falou. Com soberba a falou tal profeta, não tenhas temor dele. E isso é muito comum em nossos dias, principalmente para nós que estamos numa posição de liderança. As pessoas costumam usar o nome de Deus, nos procuram dizendo que Deus falou para ela que deveria fazer assim, assado. E nós sabemos que não foi Deus. Está na cara que não foi Deus. As pessoas estão enganadas. Há um engano. São atitudes humanas que as pessoas às vezes não têm coragem de assumir um posicionamento, então coloca Deus no meio. Isso é algo errado diante do que nós conhecemos da palavra do Senhor. É mais fácil dizer: olha, eu vou tomar essa atitude. Mas não colocar o nome de Deus. O nome de Deus, ele era muitíssimo reverenciado, respeitado pelo povo hebreu no início da sua caminhada. Não ousavam falar por qualquer motivo o nome de Deus. E hoje, infelizmente, não há essa reverência, esse cuidado de se usar
o nome do Senhor. E muitas das vezes as pessoas falam movidas por sentimentos humanos. Muitas das vezes também devemos entender que foi uma influência do próprio inimigo que coloca tenta a pessoa para falar coisas como se fosse Deus que falou, mas pessoas são instrumentos na mão do inimigo para querer fazer críticas, para dizer que foi Deus, mas são situações conflituosas que nos colocam em lutas espirituais, batalhas espirituais. E o apóstolo Paulo fala muito bem isso, que a nossa luta não é contra carne e sangue, não é contra pessoas, mas contra principados e potestades. E se estamos falando das coisas de Deus, nós sabemos que existe o inimigo das nossas almas que quer lutar contra nós, quer tirar a nossa autoridade que vem da parte de Deus para descredenciar o servo do Senhor, para envergonhar o servo do Senhor, para tentar menosprezar o servo do Senhor. Portanto, precisamos estarmos conhecendo a palavra do Senhor, termos um discernimento muito apurado daquilo que é de Deus e daquilo que não é de Deus. Jeremias 17:9 fala que o nosso coração, ele é enganoso, quem o conhecerá? Podemos entrar por caminhos que desagradam a Deus. Mas quando temos a palavra do Senhor, quando meditamos nesta palavra, como Deus disse para Josué ao adentrar na terra prometida, medita nesta lei dia e noite, não te afaste da palavra de Deus, aí nós seremos preparados para enfrentar situações difíceis que irão acontecer. Paulo, ele dizia para Timóteo, procura apresentar-te como obreiro aprovado, que maneja bem a palavra da verdade. A importância do ensino da palavra do Senhor, para não incorrermos, como infelizmente, pessoas às vezes que não têm vida espiritual e arrogam para si serem porta-vozes de Deus. Isso acontece muito com as seitas, com os falsos ensinos que dizem que estão falando em nome de Deus, mas confrontando com a palavra de Deus, nós chegamos à conclusão que está totalmente errado, totalmente fora da vontade de Deus, tal palavra, tal procedimento. Cuidado
com as palavras. Nós seremos julgados pelas nossas palavras. E precisamos colocar, como diz Tiago, um cabresto na nossa boca para que tenhamos cuidado com aquilo que falamos, com aquilo que podemos escrever. Hoje é tão comum isso. São palavras que são soltadas e que, depois de soltadas, não dá para serem retiradas. Muitas pessoas acabam lendo, conhecendo, e esta é uma palavra que nos previne de entrarmos por um caminho que é reprovado por Deus. Que possamos sermos cristocêntricos, conhecermos a palavra de Deus, mas principalmente a palavra do Senhor Jesus Cristo. Ele é o Logos, o Verbo encarnado, a palavra encarnada. A palavra, Jesus disse, que eu disser, ela tem espírito e vida. Palavras que caem no nosso espírito e transforma em vida. Que você seja um agente da palavra de Deus. Que você possa ouvir, saber quando esta palavra vem do Deus verdadeiro e que você saiba distinguir quando esta palavra é uma palavra de homem ou uma palavra do inimigo, para que você não fique envolvido com certas palavras que são muito comuns nos dias de hoje. E assim, nós dissermos, como disse o salmista no Salmo 119, 105, lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para os meus caminhos. Como é importante isso nos dias de hoje, pessoas seguir os seus caminhos, a sua orientação espiritual, através da palavra do Senhor. Esta palavra, ela é vida, ela é mais penetrante do que espada alguma, apta a discernir as intenções dos corações. Palavra que vem, que mexe no nosso ser interior. Que maravilha quando nós podemos ler, podemos ouvir uma mensagem, um sermão, um ensino, que isso traz um benefício tão grande. Como o Senhor Jesus disse quando foi tentado pelo inimigo: nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Toda palavra que procede da boca de Deus. Meu ouvinte, que você saiba discernir quando isso procede da boca de Deus, quando isso procede da boca do inimigo e quando isso procede da boca do homem, do coração do homem. Não seja enganado, não seja presa fácil, mas que você tenha ouvidos para ouvir as santas, sagradas escrituras
Isso foi muito recomendado às sete igrejas da Ásia, quando o Senhor mandou aquelas cartas. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Que você continue ouvindo a palavra do Senhor, que ela traga para você grande alegria, grande satisfação. É o desejo do nosso coração nesse dia 17 de fevereiro de 2020. Que Deus lhe abençoe. Amém.